Olá, pessoal do canal Cultivando Suculentas e Plantas. Gente, chegou minha caixinha da felicidade. Estou muito feliz. Veio lá do canal Cultivando Sonhos. Olha aí, gente. Eu vou estar abrindo aqui para vocês e mostrando tudo que veio, ok? Vamos lá, vamos ver. Estou muito feliz, Luciene. Obrigada, gente. Muito obrigada. Beijo, Lu. Obrigadão. Vamos ver. Olha, gente, vamos ver. Olha quanta coisa, tá vendo? Como ela é dedicada, bem tudo apertadinho, porque, né, não pode balançar. Vamos ver qual é essa maravilhosa aqui. Tem até terrinha. Oh, meu Deus, é diamante, gente, olha. Peraí, deixa eu tirar essa parte. Gente, minha mão tá suja porque eu tava mexendo com as plantinhas mesmo. Oh, que gracinha! Gorda demais, gente! Amo muito! Vou botar aqui. Olha, veio três rosetinhas. Ainda caiu uma folhinha que vai pro broto. Vamos abrir mais uma e depois eu vou abrir as outras junto com vocês. Deixa eu ver uma aqui. Diamante, ó, identificada, gente. Olha só que gracinha. Luciene do canal Cultivando Sonhos. Maravilhosa. Ai, tô muito feliz. Imagina, gente, a felicidade, gente, chegando na tua casa. Eu sou do Rio, hein? Veio de Minas. Olha. Oh, meu Deus. Aí. Nós estamos 5 dias, gente, nos Correios. Vamos ver qual o nome dessa. Essa é a Sedeveria Holly. Sedeveria Holly. Vou guardar as identificações, gente, para ir anotando. Olha que fofa. Parece uma arvorezinha, gente. Olha que lindeza. Maravilhosa, né? Agora eu vou abrindo aqui e depois eu vou mostrar para vocês todas identificadas quais que vieram, tá bom? Vamos lá, pessoal. Tô tão apaixonada, gente. Vocês imaginam a minha emoção? Ai, gente, a Onyo negro que eu era apaixonada, gente, chegou. A Luciene abençoada, sempre realizando sonhos, gente, as vendas dela é maravilhosa. Olha, gente, Gibiflora, Beating, ai, só tô com uma mão. Olha, coisa linda. Olha essa aqui, gente. Que fofa. Outra gigantea. Ai, gente. Gibiflora híbrida gigante. Que fofa. Tô apa... Ai, gente. Não tem palavras. Olha, eu sou apaixonada por essa também. A cristata laranja, gente. Fofíssima. Ai, tem tanta gente pra mostrar essa crássula. Eu tive que anotar rapidamente aqui. É a Crassula orbiculare, gente. Ela é muito fofa, ela é cheia de bracinhos. Essa fofucha aqui também é muito linda. Deixa eu ver aqui o nome dela, gente. Gibiflora híbrida de mandala. Olha que fofa. Ashe, gente. Até Ashe ela me mandou, porque a gente sabe que a Ashe, né? Ela tem muito mais força para brotação nas folhas, gente. Essa maravilhosa aqui, gente. Olha que coisa mais fofa. Milky Way. Oh, meu Deus, tô apaixonada. Ai, gente, e essa coisa mais linda, olha. Cadê o nome? Gibiflora Mahogany. Ah, Mahogany, né? Marrocane, gente! Essa aqui, gente, era um sonho.
Era um sonho mesmo. Entrei em contato com algumas pessoas para conseguir. Algumas pessoas me ignoraram, sabe? Mas eu vi que a Luciane tinha. E aí a gente, né? Quando o cliente, né? E o vendedor é bem tratado, a gente sempre volta, né? Olha, gente, ela é maravilhosa. Tudo embaladinho, direitinho. Essa aqui. Eu sou apaixonada, todas eu sou, mas essa eu tava na expectativa. É a Print Bright. Se eu não tô falando errado, é essa. Gente, eu sou louca por essa aqui. Coisa linda. Angel, também era doida por essa. Agora não sou mais, porque eu tenho. É, deixa eu ver essa aqui, gente. Essa aqui veio decapitada, ó. Né? Vocês veem aqui, olha, tudo adaptada. Vamos ver o nomezinho dela. Essa aqui tá aqui por dentro. Peraí, gente, que eu tô com uma mão só. Essa é a. Olha. Troia Gibiflo. Troia Gibiflora. Essa que veio decapitada. E a Awone. As outras todas estão com raízes. Gente, a metálica. Coisa linda. Cadê ela aqui? Olha. Gibiflora metálica. Linda, gente. Roxinha. Lindíssima. Amei. Então fica aqui minha felicidade, minha gratidão pela Luciene do canal Cultivando Sonhos, tá? Gente, vai lá no canal dela, ela é ótima, tem maravilhas também, tá? Luciene, um beijo no coração e gratidão, que Deus te abençoe sempre e abençoe a todos nós. Beijo, pessoal. Foi bom compartilhar aí com vocês a minha alegria, a minha felicidade. Beijo no coração, já deixa o seu like, hein? Vale o seu like. Tchau, tchau.